Daniel. I don't fear no. Mama. You're a little rip for me, baby. Where you at, girl? My doubt is some song. She's on your fit. On the miracle of Tommy style. So clean and so fresh. Class. Only your high nivel. Bass. Now your cops don't dish up the swell. Get the money yourself and start to tell. And clean us on the Jane. Yeah. To pull me down. Now I'm tall on your list now. Specific now, I'm lay your tits now. Man, boy, who knew me, Kvina? Yeah. Why don't it summer song? You know what you may have. Now, boy, I'm still me day. Salve galera, eu sou o Tyrone Ida aqui. Hoje a gente está estreando o nosso canal do YouTube e nós vamos aprender sobre danças urbanas. Mas hoje nós vamos aprender sobre o popping. O popping, ele é conhecido e reconhecido pelas contrações musculares, que são chamadas de popping, que são os touros. Nós contraímos e relaxamos o músculo ao mesmo tempo, contrai e relaxa. Então, vamos aprender como é que faz isso agora na prática. Então galera, primeiro passo, a gente vai contrair o ombro para trás, vai dar uma espremida. Vamos fazer isso aqui, ó. O ombro, a gente está relaxado e a gente vai colocar um pouquinho para dentro o ombro, ó. Vai puxar para dentro. Não é peito para fora ainda. Vai ser primeiro ombro para dentro, beleza? Segundo passo, vamos usar o peito para fora. Peito, nós vamos fazer um exercício de puxar o ar, mas nós não vamos puxar, vamos dar um pouquinho as costas aqui, ó, pra cima, tá? Sempre pra cima, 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 os dois juntos, pum, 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 e por fim, nós vamos dar um estouro. Mas para a gente conseguir esse estouro, não podemos segurar a contração. A gente tem que bater a contração e soltar. Pum, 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 tá? Então se você intencionar tudo e segurar, mata a contração. Se você for e soltar, tem a contração maior. O próximo passo, a gente vai usar o diafragma, ok? Nós vamos intencionar o diafragma empurrando para fora. Vamos esticar e empurrar. Estica, empurra. Nós também podemos fazer um exercício com a boca, que é e você coloca a mão no diafragma para poder sentir. Agora a gente vai usar o braço. Braço, mantém ele para frente. Nós vamos dar uma cotovelada praticamente. Pum, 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 pum. E vamos contrair no final dessa cotovelada. No final a gente contrai o músculo e solta e volta. Contrai o músculo, solta e volta, tá bom? Sempre aqui, ok? O outro braço, mesma coisa. E depois é só praticar. Agora, por fim, vamos usar as pernas. A perna tem duas maneiras de a gente contrair. Para dentro, você vai dobrar ela de leve, não dobre muito, e vai contrair. Tenta encaixar um pouquinho o bumbum para frente, para você sentir mais o impacto na coxa do que no joelho, ok? E outra forma é de você fazer para fora, ok? Você vai trazer sua perna para fora, perdão, vai trazer sua perna para dentro, e vai empurrar para fora, como se fosse uma ajoelhada, ok? Então a gente pode estar usando os dois. Lembrando, se você fizer isso aqui, vai ficar forçado. Faz pequeno, faz a contração pequena, não precisa bater forte, tá? É isso. So clean and so fresh. Class.
only jag hängde väl bas. När jag går på stan det köpt jag svär. Inte många som förstår sig på en kvinna som är Jane. Yeah, jag bjuder på middag. När hon talar jag lyssnar. Speciellt när hon ler jag tystnar. Men var är hon nu min kvinna? Yeah. Varje dag det är samma sak. Hon har inte ge mig av. Now får jag min stund med dig. Varje gång jag ser dig. Där går jag ju min lady. Men du sätter dig på bussen. Såklart hinner inte ge dig skjutsen. Varje gång jag ser dig. É isso aí, galera. Chegamos ao final do nosso primeiro vídeo de tutorial de pop. Eu vou deixar aqui para vocês curtirem, compartilhar e também as redes sociais, ok? Então fique esperto que vai ter mais vídeo por aí.